iniciará mais um quadro Saúde Mental dentro do programa Sala Musical com a doutora Leolínia Lemos. Olá, estamos aqui para colaborar nesse quadro, né, Saúde Mental, que for possível. E hoje vamos continuar falando um pouco mais de dependência digital, não é, doutora? Exatamente, porque dependência digital é um assunto extremamente importante, muito atual. E nós tivemos um feedback muito bom. Muito, né? Bom, né? Muito As pessoas bom. Se interessaram muito e nós hoje estamos aqui para continuar falando sobre dependência digital. E eu já vou fazer-lhe a primeira pergunta, posso? Claro, com certeza. O que caracteriza efetivamente a dependência digital? Bom, a dependência digital, como todas as outras dependências, elas se caracterizam a partir do momento em que você tem prejuízo funcional. E o que é o prejuízo funcional? Prejuízo funcional é quando você deixa de cumprir uma atividade que você precisa realizar porque você é sequestrado pela vontade de estar no telefone, no computador, no tablet, né? E aí você entra naquilo que nós já falamos aqui, quem acompanha o programa sabe disso, nós já falamos sobre as funções executivas. Dentro das funções executivas, nós temos o controle inibitório. Se você tem uma autonomia sobre o seu controle inibitório, você vai conseguir cumprir as suas metas, você vai ter foco. Se não tiver? Se não tiver, você vai ter prejuízo. Por quê? Você tem que concluir um trabalho, ou você tem que trabalhar. Existem pessoas que às vezes estão roubando o horário de trabalho porque entram no Facebook, porque não conseguem, tem que dar aquela olhadinha. Eu tenho que dar aquela olhadinha lá no Facebook. Será que tem alguém aí assistindo que não fez isso ainda na vida? Pois é. Quando você começa a perder o controle sobre isso, você já é um dependente. Porque você... você deixa de ser uma pessoa funcional para estar escravo daquela situação. E já existem lugares para tratamento, né, doutora? Ah, sim. Então, vamos falar sobre isso mais na frente. Mais na frente, né? Tá, tá bom. É, tem mais uma pergunta que eu queria lhe fazer. Como é feito o tratamento? Pois é, né? Parece um assunto simples, né? Dependência digital, porque a gente fala muito de dependência química, né? Das questões envolvidas com álcool, com drogas, mas a dependência digital, ela também vai atuar no sistema de recompensa que nós temos dentro do nosso cérebro. Hoje, existe, não no Rio de Janeiro, mas em São Paulo, o Hospital das Clínicas, onde um psicólogo abriu um espaço específico para cuidar de pessoas dependentes digitais. E aí deve ser aquele mesmo problema, né? A pessoa tem que ir por vontade própria, né? Não adianta você querer Sim. levar a punhos de ferro. Sim, mas como toda dependência, quando ela está já no nível crônico, às vezes a pessoa não consegue ir por si só. Então, o familiar, por exemplo, eu atendo as... Eu tenho pacientes que já em idade produtiva, de 20 e poucos anos, que deveria estar trabalhando, não está trabalhando e não percebe que essa ociosidade é proveniente muitas vezes da dependência digital. Porque essa... a pessoa prefere ficar em casa e dar milhões de desculpas, né? Dizendo que não consegui trabalho, não sei o que, mas na verdade nem está procurando. E aí nesse momento ela não vem por si só. Os pais geralmente trazem, os pais percebem essa necessidade e buscam o tratamento. Porque na verdade também ninguém afirma que está dependente. Ah, né? Pois é, esse é outro problema. E isso vai chegando bem devagarinho, né? Quando a pessoa vê sorrateiramente. Assim como as drogas, isso, né? Exatamente. Assim, não, eu uso da maconha, por exemplo. A pessoa, não, vou usar só fumar baseado, não faz mal, não sei o quê, mas aí daqui a pouco fuma dois, daqui a pouco três,
E aí passa para um outro tipo de droga. Vai só aumentando, né? E como todo viciado, né? Todo mundo fala assim, ó, na hora que eu quiser parar, eu paro. E na verdade não é não isso, é né? Não é isso, não é isso. É um pouco mais complicado, né? Não é isso porque quando você aciona o sistema de recompensa, que é um sistema de autorregulação de sobrevivência, né? Mas você precisa se alimentar, você precisa fazer sexo, você precisa comer, enfim, se alimentar. Mas quando você informa algum tipo de prazer a esse sistema de recompensa, depois ele vai te cobrar esse prazer. E aí isso sai do teu controle. Entendeu? É como se você comesse um brigadeiro, uma coisa, né, deliciosa, básica, né? Deliciosa, que você come uma vez, você registra no seu cérebro. E quando você passa na vitrine, que você vê o brigadeiro, você sente até o sabor. Você saliva. Exatamente. Porque você já fez o registro, o teu sistema de recompensa já sabe que aquilo é prazeroso e você consegue até saborear sem comer. Diante disso que nós estamos conversando, doutora, isso significa que a tecnologia é prejudicial para as pessoas? Claro que não, né? E nós tínhamos falado disso no início. A tecnologia hoje, ela é uma ferramenta extremamente útil, necessária. Ninguém sobrevive sem tecnologia. O que nós alertamos é para o cuidado do uso, a forma como ela é usada, né? Então, se eu percebo que eu estou usando muito o meu computador e eu estou perdendo esse autocontrole, opa, vamos acender uma luzinha. Aí, gente, uma dica, hein? Né, uma doutora? Dica, uma dica para quem está aí e outra coisa assistindo. Super importante. Enquanto você puder deixar o seu filho longe do tablet, do telefone, do smartphone, enfim, faça. Porque no momento em que você dá como presente para o seu filho, achando que está fazendo uma coisa super bonita, né, você está colocando essa pessoa em contato com algo que depois, para tirar isso, vai ser mais difícil. Porque entra justamente no sistema de recompensa. Doutora, eu ouvi de uma mãe, né, que ela tem um nenenzinho, e ela falou que ela dá o tablet para a criança para que ela possa lavar a louça. Ah, sim, mas a gente vê isso muito. Exatamente como eu falei no restaurante. Você entra em qualquer restaurante, você olha, os pais estão sentados cada um no telefone, as crianças nos seus telefones também, ou nos seus tablets, né? E por quê? Porque dessa forma você consegue ficar mais à vontade, você conversa com quem você quer e a criança fica ali isolada. Fora que aquela luz do celular, ela faz mal para a criança, criança, né? Porque ela não está com uma maturação ainda formada para receber aquela iluminação. E as crianças parece que já nascem digitando hoje, né? Meu Deus do céu, não podem ver um telefone, não é isso? Pois é. Como se fosse, já estivesse no DNA. No DNA, né? Que eles já nascem assim, com uma habilidade, uma expertise para utilizar de uma forma bizarra. Agora, é prejudicial. Então, quanto mais tempo você deixar longe dos aparelhos eletrônicos, melhor. Então, papais e mamães, olha a dica da doutora, né? Vamos deixar aí, né, para mais tarde dar esse presente, né? Porque provavelmente, né, na adolescência você vai perder o controle, né? Exatamente. E hoje nós temos uma sociedade muito individualista, né? Muito egoísta e às vezes muito perversa também. E como nós falamos, a consolidação do afeto é que produz essa forma amorosa de ser,
Sim. Essa forma afetiva de lidar com o outro, é essa forma humana de se relacionar. E isso tem a dependência digital, na verdade, a tecnologia tem sido uma ferramenta nociva quando usada de forma errada. Na minha colinha aqui, doutora, tem mais uma pergunta aqui. Quais são as medidas que precisam ser adotadas para evitar esse tipo de transtorno, doutora? A prevenção. Prevenção. A prevenção. A prevenção é a palavrinha-chave, né? É, a partir, quem está assistindo esse programa, a partir de hoje, ligue um alerta. Use menos o seu celular, fale mais com as pessoas, tenha uma relação interpessoal mais afetiva, né, de uma qualidade melhor, mais saudável. Então, a prevenção, ela é tudo. Exatamente. Doutora, às vezes, né, até no meu celular mesmo, me manda algumas coisas assim horríveis, né? Pessoas estão em acidente, né? A pessoa vai lá, filma e já manda para você, né? Eu acho que isso também, eu acho que causa uma, né, um reboliço, né? Eu nem recebo no meu celular. É horrível. Porque pessoas que me mandam isso, eu deleto, sabia? Eu acho um absurdo, inclusive, as pessoas que riem das desgraças alheias, né? Às vezes acontece muito, isso. Muito. Esses dias, minha filha estava comentando que uma mulher estava super drogada e ela saiu na rua nua e todo mundo ria e escarnecia da pessoa, né? Porque alguém filmou e isso viralizou. Com certeza. Né? Que ainda tem essa questão, viraliza, expõe a pessoa. E nesse momento você não sabe que você pode estar destruindo uma vida. Porque aquela pessoa, quando for ver isto, ela pode até se suicidar. E até famílias são destruídas, né? Através dessas redes sociais. Muitas famílias aí. Então, o uso adequado da tecnologia é maravilhoso, né? É perfeito. Aí, o que traz o grande problema é o uso inadequado. Então, por favor, telespectador, vamos usar de forma adequada o nosso celular, o nosso computador, a tecnologia de forma geral. Né? Então, gente, fica aí a dica da doutora Leonídia Lemos. Doutora, que pena. Que pena que acabou, né? Pois é. Estamos terminando. Você acha que deu para dar um recado? Muito bom. Mas semana que vem tem mais. Teremos, né? E aí já com a presença do pastor Gil Pavão, né? Que não pôde estar aqui hoje. Né? Vamos terminando aí mais um Saúde Mental com a doutora Leonídia Lemos.